Os investimentos somam quase 52 milhões de reais e incluem a aquisição de 523 coletes à prova de bala, 2.337 rádios de comunicação e 125 veículos especializados para transporte de presos. Não é nada mais do que a obrigação que o governo federal auxilie, é que o governo federal repasse os recursos necessários para o estado que tem o maior número de presos na federação. A Secretaria de Segurança Pública Paulista recebeu a doação de equipamentos e armamentos utilizados durante os Jogos Olímpicos no Rio de Janeiro. O material inclui 6 mil munições para pistolas, 6 fuzis, aparelho de raio-x portátil, detector de substâncias explosivas e até um robô antibomba de pequeno porte. Nós, atendendo ao governo federal, liberamos 1.000 policiais no período da Olimpíada para ajudar o Brasil naquele momento, e o governo federal está nos retribuindo com 4,5 milhões em equipamentos de que há de mais moderno do ponto de vista de tecnologia. Diferentemente do que era feito anteriormente na Copa do Mundo, onde o legado era um prato feito, para todos os estados, o mesmo legado, precisando ou não, nós, em relação a todos os estados, e aqui em São Paulo não foi diferente, nós alteramos isso, pedindo e dizendo para a Polícia Militar escolher, dentro do valor que lhe era correspondente, escolher o que estaria precisando. O ministro da Justiça destacou ainda um decreto autorizando a doação de armas apreendidas aos órgãos de segurança pública e às Forças Armadas. Disse que o governo considera a medida importante para o fortalecimento das polícias e que vai trazer economia aos cofres públicos. Só de fuzil já haviam sido apreendidos esse ano, há muito mais no depósito do Exército, mas só esse ano 873 fuzis. 873 fuzis, governador, é o preço do fuzil, da importação, do dólar, são 30 milhões de reais que todos nós gastaríamos para comprar isso, com toda a dificuldade que nós sabemos dessa aquisição, necessidade de autorização, necessidade de licitação internacional. Então, com isso, só esse ano, uma economia de 30 milhões. O ministro anunciou ainda que o decreto de indulto de Natal vai ter novidades. O tratamento vai ser diferenciado de acordo com a gravidade dos crimes cometidos. Exatamente para não se possibilitar, e era a previsão anterior, que com um terço da pena, alguém que praticou um homicídio e foi condenado a 6 anos, ou alguém que praticou um roubo qualificado, foi condenado a 5 anos e 4 meses, com um terço da pena já estivesse perdoado. Então, mudamos esses requisitos, porque se e isso é previsão constitucional, necessária questão de indulto como perdão, mas esse perdão deve ser dado àqueles que cumpriram parte da pena por crimes leves. Aqueles reincidentes, violência, grave ameaça, nós temos que mantê-los presos.